Oi, gente. Olha aqui. Hoje eu vim visitar a Paulista e aí me deparo, olha aqui, ó, com uma livraria aqui no Shopping 63. Quer dizer, uma viciada em livros em recuperação como eu. E olha aqui, deixa eu só mostrar para vocês, ó. Frankenstein, Drácula, olha, Os Miseráveis. Olha aqui. Tudo por R$ 15, tá? Ó, Moby Dick. Gente, olha, graças a Deus que eu não trouxe dinheiro, porque senão eu ia montar aquela pilha que vocês viram no vídeo anterior, né? Olha, o mundo perdido, A Volta ao Mundo em 80 dias, Viagem ao Centro da Terra. Gente, Dom Quixote. Olha, As Viagens de Gulliver. Olha aqui. Ô Dan, olha, meu. Tem livros infantis ali a R$ 10. E esses livros aqui, ó, que acho que infanto juvenil, né? Pode-se dizer. A R$ 15, qualquer um. Qualquer um título, R$ 15. Ó, Sherlock Holmes, meu Deus. Gente, eu vou enlouquecer, não vou? Caraca, meu. Olha. Olha aqui. O seminarista, Macunaíma. Olha, meu pai. Olha, tudo, qualquer um, R$ 15. R$ 15. Ó, um conto de Natal. Olha. Vendo? Ó, o Cortiço. Paulistéia Desvairada. O que mais? Olha, livros de Monteiro Lobato. Tudo aqui, tá vendo? Ó, Monteiro Lobato. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Pra mostrar. Olha aqui, ó. Monteiro Lobato. Monteiro Lobato. Tudo aqui, ó. Essa parte aqui, tudo de Monteiro Lobato. Olha aqui. Ai, ai, deixa eu abaixar aqui. Olha aqui, gente. Olha só. Tá? Vários, vários. Tá bom? Tudo, ó. Vou ter que voltar aqui amanhã pra saber do Sherlock Holmes qual foi o que eu não li. Eu não lembro todos, porque senão eu vou ler, comprar repetido e cometer o mesmo erro que eu cometi antes. Né? Ainda não consegui doar todos aqueles livros, viu, gente? As pessoas não gostam de doação. Elas preferem comprar. Olha, e pra criança, tá vendo, ó? R$ 10 qualquer um. Tá vendo, ó? Tiranossauro que mexe os olhinhos. O que mais? Olha aqui, ó. Um livrinho que tem a historinha e a criança pode colorir. Olha aqui, ó. Um livrinho com 365 atividades sobre o dinossauro. Quem gosta dessa Peppa Pig também tem alguma coisa aqui. A galinha pintadinha. Gente, olha. Bom, eu vou ter que ler, porque assim, olha, As Viagens de Gulliver eu não li nenhum. Então eu posso comprar, porque eu sei que eu não vou repetir, porque eu não tenho. Oi, Manu, o que foi, bebê? Ai, deixa eu ver o que que a sua mãe comprou pra você. Ai, que lindo! 25 lindas histórias. Eu pedi isso aqui. Olha. Ai, você pediu isso aí, ó, Aventuras na Fazenda? Esse aqui são, ai, preços diversos aqui, né? Esse é Patrulha Canina. Ah, é Patrulha Canina, entendi. Mas é de pintura. Muito bem. Mas vou ver se eu vou fazer meleca. Sua mãe vai comprar esse pra você, Manuela? Eu pedi. Mãe. Sim, meu amor, a mamãe. Muito bem. Então deixa eu ver. Ó, o Retorno à Montanha do Dragão. Olha, gente.
Bom, eu vou levar esse aqui, As Viagens de Gulliver, porque esse aqui eu tenho certeza absoluta que eu não li. E aqui, ó, Viagem ao Centro da Terra, eu também não tenho. Ó, esse aqui eu não tenho. Eu tenho A Volta ao Mundo em 80 dias. Eu acho que até já doei esse aqui. Olha, você tá vendo? Não, uma pessoa, um viciado em recuperação, não pode ir para o local onde ele tem o acesso ao que ele gostaria de se curar. Eu já vou separar os meus aqui, tá? E aqui, olha. Ó. Batman, eu acho que tem várias histórias aqui. São histórias? Batman. Ó, CDs. Tá vendo? Um ótimo presente de Natal, gente. Aí tem, ó. Tem... Ai, deixa eu ver. É que tá lá no fundo. É outro super-herói aqui que eu não sei qual é. Ó. Coisas de meninos. E aqui, olha, livrinho. Sabe livrinho de bebê que você pode deixar ele, aquele que pode colocar na banheira para a criança ir lendo, vendo as figurinhas na banheira? Ó, Os Três Porquinhos, capa dura, tá vendo, ó? Ah, que legal, deixa eu só ver aqui, ó. Ó, esse aqui dos Três Porquinhos, tá vendo? Ó, você vai contar a historinha pro seu filho. Ó, era uma vez, Três Porquinhos, etc e tal. E desse lado aqui, ó, é um quebra-cabeça. Tá vendo, ó? Não é legal? É uma história e um quebra-cabeça. Tá vendo? Maravilhoso. Tá vendo? Tem a historinha todinha e do outro lado, ó, a história de um lado. Do outro lado, quebra-cabeça. Pra você montar com teu filho. Muito legal, muito legal mesmo. Olha aqui de números. Eu tinha um desse aqui. Você tinha um desse aí, ó. De números. Três cavalinhos, quatro vaquinhas. Ai, muito, muito legal, gente. Pra você que tem filho pequeno, é aqui, ó. Avenida Paulista, Shopping Center 3. Já bem no comecinho tem essa livraria aqui que é bem aberta. Quando você, logo que você entra, você já encontra. Ó. E aí, olha. Esse aqui é perfeito. Dá pra levar 3 livros por 40? Oi? Dá pra levar 3 livros desse por 40? Não. Não. Só tenho 40 reais. Queria que eu levar 3 livros, mas não dá. Então vou ter que voltar aqui outra vez para levar os do Sherlock Holmes, porque eu sou apaixonada. Ó, a série eu já vi umas 500 milhões de vezes, né? É, e os livros também, mas assim, eu ganhei uma coleçãozinha de livros de bolso. Eu gosto muito de livro de bolso, eu já até expliquei no vídeo, porque você leva na bolsa e você lê em qualquer outro, em qualquer lugar que você vai, e não faz volume nem peso na sua bolsa. E, só que eu gosto, né, de ver à noite, ó, tá vendo? Ó, porque são letras maiores, ó. Deitar e ler. Não, pra ficar perfeito aqui só precisava ter os livros da Agatha Christie, né? Mas eu já fiz o levantamento dos livros que eu tinha dela, mas eu não vi, eu só não fiz o levantamento dos que eu não tenho, que eu, os que eu não li. Ó, A Ilha do Tesouro. Tem muita coisa boa aqui, gente. Eu acho que 15 reais um livro tá barato. Hã? Eu não sei vocês, ó. Esse aqui, Um Conto de Natal, deve ser bem legal. Eu não li também, mas também tô sem dinheiro. Então, fica pra próxima. Então, gente, olha. Se vocês gostaram, vem aqui na Paulista, né? Ainda dá tempo vocês comprarem os últimos presentinhos de Natal pra pessoa que você ama. Eu só ver aqui pra vocês ver o tamanho, ó. Deixa eu dar uma... Ó, essa aqui é a livraria, tá vendo, ó? Ali a entrada, ó. Paulista, entrada do shopping, aquelas decorações de Natal que a gente viu
anteriormente. E aqui a livrariazinha, ó. Então, gostaram do vídeo? Ótimo! Então já se inscreve aí no canal, deixa o seu like e aproveita e me segue lá no Instagram, lu.marques.188. Beijo, beijo, beijo!